Queridos filhos e filhas, família evangelizar é preciso. Os convido agora, com toda a igreja, a rezarmos a Hora da Misericórdia. Esta hora, onde nosso Senhor Jesus Cristo se deu, se entregou como um cordeiro imolado para a nossa salvação, levando os nossos pecados ao madeiro. Querido povo de Deus, convido você a transformar a sua intenção em prece. Como você está hoje? Hoje, neste horário, neste momento? Queremos rezar por você, como igreja orante e intercessora. Por isso, além de rezar durante essa Hora da Misericórdia, em particular no Terço das Santas Chagas, deixo aberto a possibilidade de você ligar 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1 e deixar a sua intenção para que rezemos hoje, amanhã e rezemos missas na sua intenção. Vamos juntos, na Hora da Misericórdia, para o Terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na Hora da Misericórdia, no Terço das Santas Chagas, somos convidados a contemplar o primeiro mistério das Santas Chagas. Jesus ressuscitado aparece a Maria Madalena. Na madrugada, Jesus, tendo vencido a morte, a pedra foi rolada. A vitória foi uma conquista. Ó morte, onde está tua morte? Vitorioso está Jesus. E vem a Maria Madalena. Contemplemos essas chagas gloriosas de nosso Senhor. No primeiro mistério, coloquemos como intenção a vitória que queremos para aqueles que hoje são alcoolistas. Senhor, ajudai os alcoolistas a vencerem esse vício. Tem um nome? Tem alguém em particular que você gostaria de rezar? Na sua família, amigos ou conhecidos? Nesta certeza, nas chagas vitoriosas, gloriosas de Jesus, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo na ressurreição. Jesus ressuscitado caminha com os discípulos de Emaús. Chega como um forasteiro e termina como reconhecido o ressuscitado. Enquanto caminhavam, ele lhes explicava a Escritura e o coração ardia pela palavra que saía da boca de nosso Senhor Jesus Cristo. Faça arder nosso coração, Senhor. Afervorai-nos, Senhor, nas santas chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Coloquemos aqueles que hoje se encontram resistentes aos sacramentos, de modo particular, à confissão, a todos os sacramentos. Eu me incluo, se inclua, e rezemos por aqueles que estão mais resistentes à vida sacramental. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas gloriosas de nosso Senhor, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos a vitória do nosso Redentor. Nas suas santas chagas vitoriosas, glorificadas, contemplemos Jesus que aparece aos discípulos, aos apóstolos, e lhes diz: a paz esteja convosco. A paz esteja com você. Peça a paz interior. Agora, tem algo que te inquieta? Senhor, paz, serenidade. Incluamos também a paz no mundo, a paz nas nações. Cesse a guerra, Senhor, o conflito. Que a paz reine e impere. As chagas gloriosas de nosso Senhor diante dos apóstolos. A paz esteja convosco. Rezemos.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, coloquemos diante do Senhor nossas intenções, mas o contemplemos. Jesus ressuscitado, nas chagas gloriosas, se apresenta a Tomé e cura a incredulidade. Jesus diz a Tomé: estenda a tua mão e toque nas chagas, nas santas chagas gloriosas, como intenção: Senhor, aumentai a minha fé. Repita comigo: Senhor, aumentai a minha fé. E pensemos em alguns nomes por quem gostaríamos de pedir e rezar: aumente a fé, Senhor. Na hora da misericórdia, rezemos no terço das santas chagas, o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora, nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no quinto mistério, Jesus envia os apóstolos em missão. Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a todas as criaturas. Como intenção, gostaria que você me ajudasse a rezar por todos os colaboradores da obra Evangelizar é Preciso, todos os que nos ajudam a manter essa obra com as suas doações, para que essa obra não pare. Porque o sonho é de Deus, o mandato é de Jesus. Na hora da misericórdia, rezemos o terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Estamos por terminar o terço das santas chagas no dia de hoje. E eu convido você a mandar suas intenções. Nós nos comprometemos, e digo eu, os intercessores, a levar o seu nome na missa, levar o seu nome para a adoração com o Santíssimo e amanhã, nesta hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas. Mas hoje, agora, ligue e coloque a sua intenção hoje, não importa que você já o fez. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. O que teu coração pede, nós ajudaremos a interceder a Deus. E nós vamos juntos terminar o terço da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda é hora da misericórdia, mas nós vamos para um rápido intervalo e voltamos com aconselhamento, testemunho e a bênção das casas. Voltamos já. Nesse terço das Santas Chagas, nós temos essa devoção perpétua das Santas Chagas de Jesus. Filhos queridos, uma devoção que é de profunda cura e libertação. Ah, essa música, sobe o som, sacristão! Tu me chamas a servir. É alma missionária aqui, ó. É alma missionária. 20 anos de vida sacerdotal. Logo, logo, já estou convidando para as bodas, hein? 10 anos da obra evangelizar é preciso. Coisa boa. E nós estamos na devoção das Santas Chagas. Estamos pedindo pelas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Terceiro dia. Curai. O alcoolismo é doença, gente. É sério. Por isso nós vamos daqui um pouco aos pés de Jesus rezar, clamando os méritos das Santas Chagas. Mas eu gostaria de lembrar que você pode interagir conosco, é importante sua interação. Você pode entrar no site, fale conosco, Santas Chagas. Você pode mandar uma carta, Padre Reginaldo Manzotti, Praça Senador Correia 55, CEP 80 010 210, Curitiba, Paraná. Ou você pode mandar seu testemunho. Essa obra cresce porque você ajuda. Não tem outro jeito.
Deus já confirmou quando a igreja confirmou. É vontade de Deus, a igreja já disse sim, quando Dom Peroso assinou Custodem Fidei. Inclusive, vamos nesse programa lá na frente, quero mostrar a assinatura dele. Mas agora, veja o testemunho dessa pessoa sobre a obra. Não amemos com palavras, mas por atitudes e em verdade. Rezar é importante, pedir para Deus de tudo, compadecer de outras pessoas no coração, isso, aquilo, sabe? É tudo válido, mas desde que você faça alguma coisa pelo próximo. Essa obra é do padre Manzotti e de outras pessoas, que é ele e outras pessoas tudo junto, né? Assim, é uma coisa que veio assim para a gente ver que o mundo não é só coisas ruins, sabe? Isso agora me deixa feliz. Eu sou uma pessoa feliz mesmo tendo perdido a visão. Eu sinto o meu coração mais leve, mais alegre, sabe? De colaborar com outras pessoas que necessitam. Eu tenho o prazer de ajudar as pessoas. Então ligue. Faça como Dona Isabel. Ela é cega, eu conheço. Muito generosa. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito. E se você é associado, você não vai faltar, né? Não adianta um mês sim, um mês não. Não adianta você dar o nome e ficar na boa intenção. Crise todo mundo tem, gente. Todo mundo passa crise. Mas aí é uma questão de decisão. Eu tomo a decisão de ajudar. Filhos queridos, eu estou na mão com Encontros. Encontros é um livro que eu sugiro para você, que é de cura e libertação. Eu digo isso com autoridade. Cura e libertação. Como essa devoção das Santas Chagas. E é mesmo. Nós vamos para o terceiro dia nessa quarta-feira. Lembrando que mês de agosto, né? Domingo, dia dos padres. Que tal se rezar pelo padre? Não esquece de dar um abraço no padre da sua paróquia, por favor. E diga ao padre Reginaldo, mandou um abraço para o senhor. Reze pelo padre, já pensando no dia dos pais, mês de agosto, mês das vocações. Eu celebro tanto que nesse final de semana teremos o jubileu dos vocacionados no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe. Missa presidida por Dom José Antônio Peruso. Jubileu dos vocacionados. Filhos queridos, eu vou com essa partilha, pedido de aconselhamento. Você quer um aconselhamento? Mande. Oi, Padre Reginaldo, serei breve. Peço misericórdia para minha vida, sabedoria e discernimento. Que bom, filho, é isso mesmo. Nós estamos nas Santas Chagas pedindo a virtude da esperança. Na chaga do pé esquerdo, esperança. Pois minha alma está cansada, fadigada dos tombos que ando levando. Estou desempregada há 2 anos, sou casada, tenho uma filha de 5 anos. E sinto dizer, mas chegamos à situação de não ter nada dentro de casa. Corro atrás, mas nada acontece. Minha fé está abalada, não sei mais o que fazer. Sem contar que a minha mãe, que também passa por tribulações, está tudo muito difícil. Tem dias que não sei o que dá para minha filha. Obrigado, fique com Deus. Bruna, de Esmeraldas, Minas Gerais. Olha, filha, primeiro me solidarizo com você. Se eu soubesse o seu endereço, eu pediria para o pessoal, mas procure a sua paróquia. Eu creio, o povo mineiro me recebe tanto carinho, é um povo tão generoso. Vá lá, diga para o padre, eu não tenho o que comer. Toda paróquia tem uma assistência social. Acredite, tem. A igreja é caridade. Me solidarizo com você e me solidarizo com todos os que estão passando provações financeiras. Infelizmente, é uma realidade da grande maioria. Mas, filha, não desanime. A tempestade vai passar. Vai, vai. Eu lhe garanto, em nome de Jesus, vai passar. Mas, no momento, vá na tua paróquia. Acredite que a igreja te acolhe e vai te ajudar.
pelo menos, se eu me coloco, se fosse comigo, a nossa ação social ajudaria. Quem está passando por tribulação financeira, acredite, aguente mais um pouco, mas com fé. Não se dobre a outras coisas. Aguarde com fé e sejamos solidários, que aprendamos nesse momento de crise a solidariedade. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, terceiro dia da novena, das Santas Chagas de Nosso Senhor pela libertação do alcoolismo. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Diga o nome da pessoa que está pedindo a libertação do alcoolismo. Diga agora, agora, diante de Jesus. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Pegue a água, as fotos de família e vamos à bênção. Nesse terceiro dia da novena, pelas santas chagas de Jesus, libertação do alcoolismo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos, que o vosso poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. O Senhor vos abençoe e vos guarde, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nas santas chagas de Jesus, evangelizar é preciso.